Fala aí, galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Aqui é o Jato Canal Gen 7. Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no nosso canal, beleza, galera? Bom, quero agradecer aqui aos 1.770 inscritos, né? Muito obrigado a todos vocês. E você ainda que não é inscrito no nosso canal, peça a oportunidade para que venha se inscrever aqui, né? Para que nós possamos compartilhar com você tudo que rola no mundo das criptomoedas. Basta você se inscrever aqui, né? E ativar o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos, beleza? Bom, então chega de oração e vamos para o assunto de hoje. Bom, galera, o assunto de hoje é uma nova mineradora que saiu aí para a gente chamada Sierra Hash Mineração Bitcoin é, Mede Simples, né? Aqui é uma mineradora que já tem um dia online, né? Já está com um dia online. Aqui temos aqui: é 7.770 dólares. Já, preço de mercado de Bitcoin, né? E aqui temos é, 3.867 PH, né? Que é poder de mineração, aí alguma coisa assim do tipo. É, total de retirada já foi é, 118k de satoshis, né? E aqui temos 16.865 usuários já cadastrados, né? Aqui fala sobre ótimo serviço, né? Preço baixo. É, o que mais? Aqui também fala sobre quando você se cadastra, você vai ganhar 15 de HS é, free, né? De mineração, hash power. É, você vai ter 10% de referência, né? Comissão de referência. É, se você fizer um up upgrade aí, você vai ter 16% por dia, né? De hash power. E aqui, power weight, né? É 8% oito, dias, é, acho que é oito dias, né? 11 dias, sei lá, alguma coisa assim do tipo. Bom, tá aqui, né? Ó, a nova mineradora. Aqui, ó. Torne-se um membro agora ao, ao receber o poder de mineração de 150 de HS. É, faça o seu, o seu login ou assinar, né? Aí aqui você é bem simples o cadastro. Não tem segredo. Beleza? Você vai vir aqui, ó, em se inscrever. Aqui você vai colocar o seu primeiro nome seu último nome, seu país, é seu nome de usuário, seu e-mail e sua senha, beleza? Aí você vai se inscrever. Tranquilo? Como eu já sou cadastrado, eu só vou logar aqui, rapidão. É, vou clicar aqui em assinar, resolver o captcha. Tá pedindo ponte, né? Aqui uma ponte, duas, três pontes. Vamos verificar aqui. e vamos assinar aqui. Pronto, já estou logado. Bem-vindo ao seu painel, né? Aqui temos já é, 160 bitcoins é já minerados. Tem os 150 de HS, né? Bem legal aqui. O que mais aqui? Temos É aqui, ó. Temos é, o saldo, né? Saldo da conta poder de HS. Aqui, poder de referências minerados, né? Aqui não tem ainda adquiridos. É aqui valor de poder de mineração, é esse aqui em Bitcoin. É montante de retirada, não temos, e o dia do registro, né? E os últimos coisas. E aqui a calculadora, né? Se você quiser fazer investimento, aí vai ficar a seu critério fazer investimento, que é mais uma rápida. Mas também temos a vantagem de que ela está a um dia online, né? Um dia online é dá para arriscar o investimento, mas eu se você for fazer esse investimento, eu indico que faça o mínimo possível. O mínimo é é de 100k de bitcoins, e você vai estar tá adquirindo aí ó, 400 de HS ao investir, beleza? Bom, então você faz o cálculo aqui de 100k, aqui é calcula, né? Aí vai dar os valores aqui, ó. Por dia você vai estar tá ganhando 250 de HS e. Por, é, ganhos por dia, né? E ganhos por hora. Por, não, por hora vai ser 250. E por dia vai ser é, 10 mil satoshis, né? Por dia. Beleza? Então tá aí mais uma nova mineradora. Vamos subir mais um pouquinho. Aqui temos é, perguntas frequentes. Afiliados, né? Vamos dar uma olhada aqui em afiliados. Aqui, ó. É, referência e comissão, né? Você pode ganhar mais é, força de atuação com o Sierra, Sierra Hash, né? É que é, encaminhando seus amigos e familiares para nós. Oferecemos até 10% de seu poder de referência gratuitamente, né? Obtenha mais lucro com a comissão de referência na Sierra Rest queremos que você faça o maior lucro possível é por isso que oferecemos um esquema de comissão de referência exclusivo né onde você fará uma porcentagem de seu lucro de referência gratuitamente não é, perderá lucro né Então tá bem simples aqui é, aqui é comprar né vamos ver aqui para comprar, Aqui para comprar, temos aqui é, depósito, é, mínimo de depósito, né, são 100k, aqui máximo de depósito são 25 bitcoins, né. E vamos ver aqui visão geral, visão geral de referências, né. Aqui na visão geral de referências não tem ninguém, aqui vai estar o link aí na descrição do vídeo, né, se você quiser se cadastrar, o link vai estar aí, beleza? Então, é bem simples aqui aqui temos os banners né para você colocar no seu blog e no seu twitter e aqui as configurações onde vamos poder colocar nossa carteira de bitcoin né aqui vai estar tá o seu nome de usuário essas coisas aqui ó é endere seu endereço de bitcoin ainda não coloquei vou colocar beleza bem simples aqui é, vamos ver aqui preço né eu ainda não vi aqui é o valor mínimo de retirada não mostrou aqui Deixa eu ver. Vamos ver então em perguntas frequentes. O mínimo para retirada. Vamos ver aqui em perguntas frequentes. Cadê é, a, a minha informação? Vamos ver se achamos aqui. Só um instante. A Sierra O que eu preciso para começar? que não está falando sobre o mínimo, né? Não estou conseguindo encontrar. É, aqui, ó. Existem limites de depósito e retiradas. Aqui, é, você pode depositar em qualquer lu lugar de 100 k de bitcoins para 25 bitcoins conosco, né? Com um limite mínimo de retirada de é, 20 mil satoshis. Então, você, com 20 mil satoshis, você, você já pode estar tá fazendo a sua retirada, beleza, galera? 20 mil satoshis, você pode estar tá fazendo a retirada. Não sei se paga no modo free, porém, vamos estar analisando aí, vamos testar para ver se ela paga, beleza? Então, é, o link vai estar tá aí na descrição do vídeo, se você quiser se cadastrar, beleza? É só, basta você ir lá e se cadastrar. É, bom, galera... Esse vídeo foi um vídeo curto, né? Foi rapidão. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, né? Se você ainda não é inscrito no nosso canal, nos dê a oportunidade, né? De compartilhar com você tudo que rola no mundo das criptomoedas, mineradoras, falsetes e sites de investimento. Basta você vir aqui e se inscrever e ativar o sininho aqui, ó, para receber as notificações dos nossos vídeos. Beleza, galera? Então é isso aí, galera. Fique com Deus e fui!